Ele consegue segurar a bola junto ao seu pé esquerdo. Agora a travar. Gabriel Veiga. Saltou Luca de la Torre. Cruzamento para Seferovic. Entrar. Faz o segundo. Ele consegue segurar a bola junto ao seu pé esquerdo. Agora a travar. Gabriel Veiga. Saltou Luca de la Torre. Cruzamento para Seferovic. Entrar. Faz o segundo.